Quem é o guardião do sucesso na sua agência ou time de marketing? Nesse vídeo eu quero falar sobre um dilema que pode impactar o sucesso na sua empresa: o equilíbrio entre a flexibilidade e a disciplina. Bom, anota aí. A flexibilidade é um ativo valioso. Na cultura ágil, ela não é apenas uma habilidade, mas é uma filosofia. É a base de uma mentalidade de crescimento. E é essencial para responder às mudanças rápidas que acontecem no mercado. Ela é importante para atender aquele furo de pauta que a gente conversou em um dos vídeos passados, lembra? Quando a gente pensa em mentalidade de crescimento, a gente lembra o que já diziam os grandes pensadores: nada muda se nada mudar. Para obter os resultados diferentes, é preciso sair da zona de conforto, e esse é um outro assunto que a gente também já falou por aqui. Mas e aí, Berna? Qual é o dilema, então? Qual é o contraponto que eu preciso prestar atenção? A disciplina. Foco na execução, naquilo que precisa ser feito. Para isso, a figura de um gestor de projetos é fundamental na operação. É ele que deve ser o guardião das boas práticas e da melhoria contínua. Ele deve equilibrar a flexibilidade com a disciplina, garantindo que os processos e os rituais sejam seguidos. E com isso, garantir que o modelo de gestão esteja focado em